Salve, rapaziada! Estamos de mais um rolê com o Crisinho aqui. Dá um salve aqui, Crisinho. Ah, esses caras é foda, mano. Eles ficam me imitando com a palminha agora. Os caras fazem graça, viu, mano? Acho que a gente vai andar suave hoje, rapaziada. Parceirinho voltou, rapaziada. Motoca tava zoado, ele arrumou já, né? Vai no posto? Mas Crisinho é doido, nem avisa nada, tio. Se eu tô na frente dele, eu já ia passar reto aqui já. Assim, ó, suave. Antigamente a gente lavava as motos logo cedo, tá ligado? Tipo umas 7, 8 da manhã. Vamos. Aí depois a gente saía logo cedinho, já ia abastecer as motos. Aí ficava andando suave. Aí nós ficava andando suave a manhã toda. Aí depois parava pra almoçar e tal. Aí depois nós só saía pra andar de tarde. Aí faz tempo que a gente não faz isso, porque a moto do Crisinho tava zoada, né? Pra quem... Nossa, olha. Pra quem acompanha o canal de um tempo aí já lembra dele, né? Porque, tipo, eu fiquei um tempão gravando sozinho, porque a motoca dele tinha quebrado. Mas nós já gravamos muito vídeo junto também. Instagram, mano. Pra quem não tá seguindo, segue lá, vai aparecer aqui em cima. Vamos! Oh! Minding my manners at the party getting wild. Please don't pull out the cameras. Even when I'm in your city, I have fulfilled advantage. Choke you down just like a milk. Oh yeah. Yeah. Eita, nós. Yeah, these days I ain't minding my manners. At the party getting wild, please don't pull out the cameras. Even when I'm in your city, I have fulfilled advantage.
Vizinho tá batendo em nós aqui. Você tá batendo na gente. Vacilou. E é isso, rapaziada, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, mano. Eu espero que vocês tenham curtido aí. E se vocês gostaram, mano, se inscreve no canal, deixa o like. Acompanha nas redes sociais, vai ter os links todos na descrição do vídeo. Deixa o salvão nos comentários e é nóis. Valeu, falou!